dois anos atrás eu pintei essa imagem. E agora o Braulio me chamou novamente para fazer aqui a pintura dos Beatles, Abbey Road. E vamos lá, vamos começar. Vamos posicionar aqui e vamos... Bem, preparei esse fundo, todo fundo cinza, e para poder separar os personagens, as figuras, onde estão, não dá para ver riscado ainda, mas eu percebi que poderia melhorar ainda mais os detalhes, então eu estou riscando novamente para conseguir um resultado melhor. Inclusive esse velhinho vai ter que aparecer. Then I see you. Ooh, did I tell you I?